vocês estão vendo? Vendo o quê? As redes sociais? Estão falando de uma tal de Maria Domênica. Mas quem é essa? Ah, não sei, acho que é fake news. Eu vou pesquisar, vai que seja alguém importante. Meninas, eu sei quem é, já ouvi falar. Vou apresentar a história dela pra vocês. Domênica Mantovani nasceu em Castelletto di Brinzone, Itália, pequena cidade à beira do Lago de Garda. Em 12 de novembro de 1862, nasceu Domênica Mantovani, filha de Giovanni Battista Mantovani e Prudenza Zamperini. Era primogênita de 4 filhos: Domênica, Elisabetta, André e Maria. Seus pais, cristãos fervorosos, de fé profunda, no dia seguinte do seu nascimento, 13 de novembro, levaram-a na igreja para ser batizada. Pais atentos e presentes na vida dos filhos acompanhavam o crescimento humano, cultural e cristão. Participavam todos os domingos da missa e nos dias santos de guarda. Inscreveram na catequese em 12 de outubro de 1870 e com 8 anos recebeu o sacramento do Crisma. Continuou o caminho de catequese cheia de fervor, entusiasmo e alegria. Não via a hora de chegar sábado para ir a um encontro de catequese, pois tinha no seu coração o desejo de conhecer, amar e receber Jesus na Eucaristia. E no dia 4 de novembro de 1874, o momento tão esperado chegou: receber a primeira Eucaristia. Dia de festa, a igreja preparada, a família presente, os colegas ansiosos. Assumi um compromisso com Jesus. A partir de hoje, quero sempre recebê-lo em meu coração. Gostava de expressar carinho para os irmãos, brincar com eles e amigos. Quando estes se desentendiam nas brincadeiras, com força e amor ela os repreendia. Muito cedo, sentiu a necessidade de ajudar a sua família. Limpar a casa, recolher e dobrar a roupa, cuidar dos irmãos, levar os animais no pasto, capinar, roçar, rastelar o feno, pescar com o pai e o avô para trazer o peixe para as refeições. Além dos pais, ela tinha um avô como um grande amigo e confidente. Passava muitas horas ouvindo histórias. Sua imaginação parecia viver cada uma, e foram muitas. Com ele, rezava e ouvia seus conselhos. Seus pais, pessoas simples e humildes, ofereceram o que podia a Domênica.
matricularam na escola fundamental, sendo uma excelente aluna. Suas notas sempre foram 10. Prestava atenção, respeitava os professores e sempre fazia as tarefas. Os livros lhe encantavam. Ir à escola era uma alegria. Mesmo no rigoroso inverno, com pouca roupa, ela não tinha preguiça. Quando chegou no terceiro ano escolar, seus pais, com o coração cheio de dor, lhe disseram: "Você não pode continuar seus estudos." Eles não tinham condições de levá-la à escola em outra cidade, e o único transporte na época era o barco. E este tinha um custo. Domênica ficou muito triste e pensou consigo mesma: "Não vou mais estudar." Mas entendeu que realmente não era possível, pois a cidade de Verona era longe. Domênica, desde criança, sempre gostou de rezar com a família, com os amigos, sozinha e na igreja. Quando escutava o sino da igreja tocar, corria para ajudar a mãe a preparar seus irmãos menores para irem à missa. Quando seus irmãozinhos não se comportavam durante a missa, ela chamava atenção e explicava: "Respeitem, estamos na casa de Jesus." Na sua adolescência, passou uma fase difícil, como a maioria dos adolescentes. Mas nunca deixou de rezar, de fazer o bem, mesmo quando não tinha vontade. Seu irmão André reclamava: "Qual a necessidade de ir todos os dias à igreja e mais que uma vez no dia? Não é o suficiente os domingos para fazer todas as suas práticas de piedade? Se queremos comer, precisamos trabalhar." Mas Domênica nada dizia. Fazia todos os serviços da casa para que não faltasse sua ajuda aos seus familiares. Tocava o sino para a oração do anjo e ela corria na igreja. Tocava o sino para a missa e ela estava pronta para ir. Vários outros momentos ao longo do dia, ela gostava de fazer companhia para Jesus e Nossa Senhora. Uma amiga próxima de Domênica dizia não entender por que ela rezava tanto. Domênica, quando está rezando, parece um anjo. Seu rosto irradia luz. O que será que ela fala tanto com Jesus e Nossa Senhora que a deixa assim? Nesse tempo, chegou em sua paróquia um jovem padre cheio de fervor, entusiasmo e amor pela igreja. Padre José Nassembini. Ele percebeu que Domênica era uma adolescente diferente e logo a chamou para ajudá-lo a dar catequese para as crianças, a formar um grupo de adolescentes. E ela, encantada como sempre pela igreja, foi seguindo as orientações do padre José Nassembini. Mas seu olhar estava para todos. Fazia visita a doentes, idosos e famílias carentes. Na família e no povoado, conheciam e chamavam de Meneguina, um jeito carinhoso de expressar reconhecimento pela sua dedicação, seu amor e atenção com as pessoas de todas as idades e condições. Amando Jesus, amava também sua mãe Nossa Senhora. Tamanho era seu amor que pediu para o padre José Nassembini de consagrar sua vida. E ele aceitou seu pedido. Então, no dia 8 de dezembro de 1886, fez a consagração aos pés de Nossa Senhora.
O padre José Nassembini criou em sua paróquia a Associação Filhas de Maria. E Domênica Mantovani fazia parte dessa associação, onde reunia as melhores jovens da paróquia, as quais tinham a missão de acompanhar a catequese, os grupos de jovens e as diversas atividades apostólicas. Tinha uma jovem, Antônia Gaione, dotada de dons e professora, e era diretora desta associação. E o padre José Nassembini a incentivava para que fosse ao convento das irmãs de Santa Ângela Merici, se tornar irmã, retornar para sua paróquia, para dedicar todo o seu tempo, dons e capacidades a serviço. Mas os planos de Deus eram outros. Contraiu uma tuberculose galopante, como diziam na época, e em poucos dias partiu para a eternidade. O padre ficou sem saber o que fazer. Quem vou encontrar com o diploma de professora? Certo dia, chamou Domênica Mantovani. Sei que eras amiga da falecida Antônia. Viviam em plena harmonia. Como se sentirias em ocupar o teu lugar? Assustada e quase sem fôlego. Eu, chefe? As filhas de Maria? Padre, não tenho qualidades e nem autoridade. Além de tudo, tenho somente a terceira série. O senhor sempre desejou uma professora para coordenar nossa pequena comunidade e as várias outras obras que temos. Creche, visita aos doentes, famílias. Eu sei, minha filha, mas neste momento não tenho a quem confiar a direção do grupo. A falta de estudo não vai te impedir de continuar o trabalho que está dando bons frutos. O senhor vai te ajudar. Sei que tens tanta fé e não faltam dons e capacidades. Ora, padre, se o senhor pede, eu aceito. Mas na esperança que em breve encontre uma pessoa mais capaz para realizar os projetos que desejas na paróquia, que são muitos. Em 1892, o pároco José Nassembini, vendo que as atividades aumentavam e queria chegar a todos os seus paroquianos que precisavam de ajuda, começou a pedir irmãs. Mas ele colocava uma condição: queria irmãs santas. Como ninguém tinha irmãs para ajudá-lo, um dia chateado e desanimado foi falar com o bispo. Olha, bispo, eu preciso de irmãs. Já andei em vários conventos e ninguém pode mandar irmãs para me ajudar. E eu não estou dando conta, a missão é grande. Ah, como seria maravilhoso ter irmãs. Quanto bem poderiam fazer aos meus paroquianos. Após ouvir, o bispo lhe respondeu: se ninguém tem irmãs, faça você. Eu? Fazer irmãs? Voltou para casa e durante o caminho as palavras do bispo não lhe saíam da sua mente. Faça você. Pôs-se a rezar por alguns dias e Jesus foi mostrando o caminho. Tinha Domênica e mais algumas jovens na sua paróquia, que faziam parte da Associação das Filhas de Maria, e eles já a conhecia muito bem. Chamou as quatro jovens que percebia sinais de vocação à vida religiosa: Domênica, Teresa, Josefina e Ana. Falou sobre a necessidade da paróquia e fez o convite. Vocês estão dispostas a me ajudar na paróquia, sendo religiosas? Religiosas? Cada uma teve uma justificativa. Eu nunca pensei. Eu acho que não tenho vocação. Eu não quero deixar a minha família. Eu já estou ajudando na igreja e tenho meu emprego. Mas o padre reforçou: eu preciso de irmãs na minha paróquia. Depois de orações e reflexões, elas aceitaram o convite. Padre José escreveu uma regra de vida e o projeto para a construção do conventinho e apresentou ao bispo. Mas como preparar essas jovens para serem irmãs? Sei como preparar meninos para serem padres, mas irmãs? Então teve uma ideia. Conheço as irmãs do convento de Verona. Vou ver se elas preparam essas meninas para serem irmãs.
Dentro de poucos dias em um barco, atravessaram o Lago de Garda e foram até o convento. Enquanto essas jovens se preparavam, o padre José continuava acompanhando com a oração. Precisava dar um nome a essa congregação. Pensando na necessidade para a qual ele precisava das irmãs, logo veio a inspiração. Se chamarão Pequenas Irmãs da Sagrada Família. Então, com a ajuda da comunidade, da sua família e aprovação do bispo, construíram um pequeno conventinho ao lado da igreja paroquial. Muito simples, embaixo uma creche para atender as crianças e no andar superior a moradia das irmãs. Tudo pronto, agora é só preparar a comunidade e esperar a chegada das novas irmãs. Permaneceram em Verona por um mês e no dia 4 de novembro de 1892 fizeram a consagração. Receberam o hábito religioso e retornaram para Castelletto, acompanhada pelo padre José. Toda a comunidade à beira do lago esperava ansiosa a travessia, acompanhava cada movimento da barca cheios de curiosidade e emoção. Assim que chegaram, padre José Nassembini, com sua voz trêmula de alegria e muito emocionado, disse: "Sempre se chamem Pequenas Irmãs da Sagrada Família." Ao se aproximar, disse a Domênica: "Você, a partir de hoje, vai se chamar Maria Domênica e será a superiora responsável dessa nova congregação, tornando-se assim cofundadora da Congregação das Pequenas Irmãs da Sagrada Família." Madre Domênica, com fervor, confiança e muita oração, foi conduzindo as irmãs e a missão. Visitar doentes, idosos, atender as crianças na creche, dar assistência aos doentes, visitar e acompanhar as famílias em dificuldades, os adolescentes e jovens e todas as atividades da paróquia. Dentro de pouco tempo, o conventinho de Castelletto se tornou muito conhecido e pequeno, pois muitas jovens pediam para se tornar pequenas irmãs e Madre Maria as acolhia. Logo, muitos padres vinham pedir às irmãs da Sagrada Família para ajudarem suas paróquias. E Madre Maria enviava e acompanhava todas com atenção e carinho. Dizia sempre: "Caridade, caridade, caridade. Nunca é demais. Ou tudo de Jesus ou nada de Jesus." E animava: "Vivamos sempre na presença de Deus." Quando a congregação completou 25 anos de fundação, Madre Maria abriu um orfanato e acolheu 25 meninas órfãs da guerra. Neste ambiente, fazia visitas frequentes para ver como estavam sendo cuidadas estas que são as preferidas de Deus. Muitas dessas, quando ficavam jovens, vendo seu testemunho, seu amor a Jesus e sua ternura em tratá-las, pediam para se tornar pequenas irmãs. Em 2 de fevereiro de 1934, Madre Maria Domênica nos deixou. Foi um dia triste em Castelletto.
a comunidade chorou. Assim, Madre Maria concluiu na terra sua missão e continua no céu intercedendo por todos que a invocam. O carisma e os ensinamentos continuam vivos em vários países através da presença das pequenas irmãs, vivendo com simplicidade, serenidade e alegria, nas várias atividades apostólicas, catequese, família, doentes, crianças, jovens e idosos. A Pequena Casa de Nazaré é uma associação dos fiéis cristãos de diferentes partes do mundo, e no Brasil, o primeiro grupo se formou em 2014 na cidade de Toledo. Estes se comprometeram a viver segundo sua própria vocação, laical, matrimonial e sacerdotal, o que o Espírito sugeriu e entrego gratuitamente ao Padre José Nassembini. O carisma da encarnação e da espiritualidade nazaretana e franciscana, vivendo esse dom em sintonia com as pequenas irmãs da Sagrada Família, para cooperar na salvação das almas e povoar o paraíso de santos. Por viver com seu olhar sempre voltado para Deus e com coração cheio de amor, foi reconhecida pelo Papa João Paulo II como a Santa do Cotidiano. Mas ela intercedeu em dois milagres, e esses, reconhecidos pela Igreja, provaram sua santidade. Como a gente pode saber desses milagres? Estou curiosa. Eu já sei, eu já li. O primeiro foi na Argentina. Certa mãe teve uma linda bebezinha e após o seu nascimento a mãe adormeceu e a bebê caiu no chão. Imagine a angústia da mãe, o desespero. Todo o hospital ficou em alerta e a agitação era grande. Logo a levaram para a UTI. Diagnóstico? Traumatismo craniano. Lesão considerada gravíssima. Pela medicina, poucas horas de vida. Uma pequena irmã da Sagrada Família, que trabalhava naquele hospital, quando soube do acontecido, correu até a UTI, pegou uma relíquia de Madre Maria e rapidamente colocou embaixo do travesseiro da bebê e fez a oração à Madre Maria. Eis que o milagre aconteceu. Dentro de alguns minutos, Lara começou a reagir e foi melhorando. A equipe médica é incrédula, pois a medicina não conseguia explicar. Situações como essa só pode ser obra de Deus. A partir de então, todos os especialistas começaram a estudar o caso e chegaram à conclusão. Era um milagre. A Igreja reconheceu ser um milagre por intercessão de Madre Maria Domênica. E no dia 27 de abril de 2003, na Praça São Pedro, em Roma, ela foi beatificada pelo Papa João Paulo II. E o outro milagre foi em 2011. Por coincidência ou providência, também ocorreu na Argentina. No ano de 2000, nascia Maria Candela Salgado. Porém, dias após o seu nascimento, foi diagnosticada com um problema na coluna vertebral. Tal situação a impedia de caminhar. Mas conforme foi crescendo, as adaptações foram sendo feitas. Na cadeira de rodas, ela era capaz de fazer as atividades e se desenvolvia muito bem. Porém, com 11 anos, a mãe percebeu que as pernas de Maria estavam roxas. Então, a levou ao hospital. E após os exames, os médicos diagnosticaram um sério problema de circulação. E o procedimento seria amputação. Junto a esse quadro, Maria também começou a ter crises respiratórias e convulsão. E o quadro era grave. Então, a mãe recorre e confia à Madre Maria, que conheceu através da mãe de Lara, a bebezinha que caiu após o seu nascimento. E esta a deu uma relíquia que tinha trazido da Itália, por ocasião da beatificação de Madre Maria.
A mãe, com confiança e esperança, colocou embaixo do travesseiro de Maria e fez o pedido, que Madre Maria intercedesse por sua filha. Isso feito, aos poucos, os exames iam mostrando sinais de recuperação, surpreendendo toda a equipe médica. Maria, em poucos dias, deixou o hospital recuperada. Esse milagre foi decisivo para confirmar que Madre Maria é realmente santa. E dia 27 de maio de 2020, o Papa Francisco pronunciou o decreto de santidade de Maria Domênica Mantovani, dotando sua canonização em 15 de maio de 2022, na Praça São Pedro, em Roma. Emocionante de Madre Maria Domênica que nos faz refletir. Ser santa é fazer o bem aqui na terra e continuar intercedendo ao céu. Eu posso ser santa. Sabe, acompanhando toda essa história, estou sentindo dentro de mim o desejo de conhecer as pequenas irmãs da Sagrada Família. Eu quero ser devota de Santa Maria Domênica Mantovani.